você que está curtindo a transmissão da Globo hoje. Corinthians contra o time do Internacional. Só tocando. Uma temperatura muito agradável, torno de 18, 19 graus. Não quer derrubar, tá fresquinho, tá gostoso. Entra o drible. Olha, lance extremamente difícil. Na mesma linha, me pareceu que o braço dele estava à frente. E o braço não conta para a questão de impedimento. Ele errou o toque. Tocando mais atrás. Tomando a iniciativa, como sempre acontece. E só tocando. De pé em pé. Impressionante. A impressão que jamais vai ser parado num tipo de jogada desse, seja quem for. Bateu! Jogo de tirar o fôlego, meus amigos do Brasil. E aplaudido pela torcida. Corinthians. A dificuldade é muito grande, né? Mesmo com a obrigação de sair. Corinthians. Mas é o que eu disse, Júnior. É trigo pro jogo, né? É recurso. Recurso. À toa, impressado, abriu a janelinha o adversário, vou usar esse recurso. Uma temperatura muito agradável, torno de 18, 19 graus. Não queda, verdade. Tá fresquinho, tá gostoso. Internacional. Passa a perna, ele toma frente da jogada, ele não foi violento nem desleal, mas praticou o antijogo. De uma forma muito clara, o cartão foi bem aplicado. Foi expulso. Corinthians. Foi expulso. Uma excelente oportunidade. Internacional. Caiu e a falta nele. Está tocando. Futebol na Globo, aqui é emoção. Futebol na Globo, aqui é emoção. Tentou lance individual, perdeu. É, a bola de linha de fundo, quem está com a bola precisa ter alternativa. Isso também faz parte do treinamento, nessa movimentação. Na mesma linha, me pareceu que o braço dele estava à frente. E o braço não conta para a questão de impedimento. E só tocando. Está batendo com o pé esquerdo. Dá um toque, a bola vai saindo no lateral. Logo depois do futebol, as notícias do Jornal da Globo. Na sequência, o programa do jogo. Corinthians. Tenta encaixar a saída de bola. Ele vai tentar dar ali. Aí, ele é destro, né? Como é que faz?
foi deixar, ele fez uma finta. Se aproxima, recebe. Momento em que autoriza o árbitro. Para a bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Internacional deu vantagem, ele fez o ok para o assistente e deu vantagem. Recebe, fica marcado, toca. Só tocando, de pé em pé. Botou na frente. Tá no chão e falta nele. Tem uma excelente oportunidade. Um grande clássico. Velocidade. Não foi mal batido, não. Vamos ver agora. Vamos ver. Vai completar, Júnior. Internacional. Tem muita coisa pra. Não, acho que vou fazer um terceiro. Ele toca mais atrás. Vai tentar dali. Internacional. Paga para escanteio. Internacional. E ele vai para a cobrança da falta agora. Jogo muito marcado de parte a parte, né? Não pode deixar pintar um excesso de confiança, né? Ele está adiantado, né, Renato? Está muito difícil. Está na mesma linha, me pareceu que o braço dele estava à frente. E o braço não conta para a questão de impedimento. Olha como ele está adiantado, né, Renato? Está muito difícil. Corinthians. Grande clássico do nosso futebol. Luiz, a verdade é que o bicho está pegando mesmo o tempo dos dois, treinadores. Eles não estão discutindo entre eles mesmo, não. Tem uma informação sobre esses dois técnicos? Bateu! Que jogo de tirar o fôlego, meus amigos do Brasil! É, a bola de linha de fundo, você, quem está com a bola precisa ter alternativa. Isso também faz parte do treinamento, nessa movimentação. A dificuldade é muito grande, né? Mesmo com a obrigação de sair. Essa bola não veio redonda. Ele toca mais atrás. Ele recebe, fica marcado, toca. Que jogo, meus amigos do Brasil! Soltou. Incrível! A bola foi pela linha de fundo. Aí vem cruzamento. Segundo goleiro! Corinthians. Brilho. 2 a 1.